Joelhinho, joelhão, joelhinho, joelhão. O soldado Rony está ali, tá dançando uma dança do verão, vai. Joelhinho, joelhão, joelhinho, joelhão. O soldado Rony está ali, tá dançando uma dancinha do verão, vai. Joelhinho, joelhão, joelhinho, joelhão. Quem não deixar o like e se inscrever no canal vai cair no chão. Rapaz, estamos aqui mais uma vez, continuando a nossa série do grande soldado Rondestyle, rapaz, e sua dança mais nova, a dança que vai ser sucesso no verão. Oh yeah! Estou aqui mais uma vez, pessoal, na minha base, né? Na minha base, cheio de criaturas, só criaturas lendárias. Mas eu tenho uma formação hoje, eu preciso falar uma coisa pra vocês muito importante. Uma coisa que vocês todos vão ficar surpreendidos que eu vou falar agora, entendeu? Mas antes disso aqui, eu queria deixar um pequeno recado, antes de começar tudo. Como tá vindo um calor aí, o calor tá reto. Então, bebe muita água, pessoal, porque os médicos falam que o ser humano tem que beber 2 litros de água ao dia para ficar bastante hidratado. Então, faz a sua parte que o soldado Ronald Stark tá fazendo a dele, entendeu? E água é muito bom. Água é vida, rapaz! Agora vamos passar para a coisa mais importante que eu queria explicar para vocês e queria dar. Chegou o grande dia de nós eliminar o King Titã Fire, rapaz! A dancinha! Cadê? Tem mais dança não? A dancinha. Não tem mais dancinha, soldado? Por quê? Eu acho que o soldado hoje tá retado, mano. Porque ele esperou até demais pra esse grande momento. E hoje eu vou escolher os dinos mais fortes pra ir comigo nessa grande batalha. Porque vai ser a batalha final. Rapaz, hoje nós vamos ver que se o soldado Ronald Stalin é o cara mesmo. Vamos ver se ele coletou o dino mais forte, se ele vai escolher o dino mais poderoso para nós eliminar aquele grande King Titã, rapaz, o King Titã Fire. Então, agora nós vamos escolher, né, mano, os dino mais forte pra ir comigo nessa nova batalha, porque é a batalha, meu velho, a batalha que todos esperou por muito tempo. É a batalha do soldado Ronald Stalin versus o King Titã Fire. E o King Titã tem fogo. Tome cuidado, por isso que o soldado Ronald está aqui, né? Por isso que o soldado Ronald Stalin tá aqui, porque ele é o bombeiro. Ele vai apagar o fogo do King Titã agora. Agora vamos escolher aqui, mano, o dino mais forte, o dino que tem mais capacidade para eliminar aquele bendito King Titã. Agora é uma escolha muito difícil. Ó, em primeiro lugar, vai o nosso rei do mundo, né? Cara, não pode faltar o rei do mundo, o Tiranossauro Rex, o nosso rei do mundo, não pode faltar nessa batalha, que ele é a chave principal para abrir as portas que estão fechadas. Eu tô rimando tudo hoje, mano. Não sei por quê, tá tudo dando certo hoje. Eu não sei se eu vou levar o T-Rex da neve com nós, porque eu tô um pouco com medo de levar o T-Rex da neve, porque, né, mano, ele é o da neve, né, cara? Eu não quero levar ele, eu não quero sacrificar o meu dino mais, o dino que eu mais gosto, né, mano? Que é meu T-Rex da neve. É um dino que eu gosto muito e tenho muito chamego com ele. Então, eu vou escolher aqui, ó. Antes de começar, eu quero mostrar uma coisa pra vocês aqui, né, mano? Uma coisa. Ó, preste muita atenção. Nós temos. Deixa eu ver quantas Pokébola tem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10 Pokébola, 11 Pokébola, entendeu? Pra novo, nós vamos levar 11 dinos em uma Pokébola. Eu vou ver se eu levo só 10, mano. Por quê? Porque, mano, eu tô arriscando muito, né, cara? Porque é o King Titã, né, mano? É 20 bilhões de HP. Ou eu não sei se ele tá em 20 bilhões. Ou ele pode estar mais de 20 bilhões. Porque o King Titã, quanto mais ele se alimenta, o seu HP dobra. Então, isso aí é uma coisa muito,
ruim pra gente. Então vamos tomar bastante cuidado, porque nós não estamos lutando com qualquer criatura. Nós estamos falando do temido King Titã, que me deu muitos anos de trabalho, né? Então, eu não quero perder meu dino assim. Então, ó, primeiramente que eu vou levar é o Rei do Mundo. Tá convocado, o Rei do Mundo. A Nova Destroy tá convocada também, que ela é muito forte. Ela tá com a vida surpreendente e uma rajada também de tirar o fôlego. Então, primeiro, uma coisa que eu esqueci de mostrar pra vocês, mano. Eu esqueci de mostrar uma coisa muito interessante que todos vocês me pediram pra mostrar. Ó, o HP do nosso Tony Drago, ele voltou a ter o que era antes. Então, não bugou. Vocês estão vendo, né? 55 milhões de HP. Então, deu tudo certo, o servidor consertou, mas o seu level não aumentou. O seu level continuou no mesmo patamar, entendeu? Tô explicando, bem explicado, para depois não falar porque não explicou. Já tô explicando o motivo. Então, o Tony Drago voltou a ter o seu HP, o que ele tinha antes. Então ele tá muito forte. Mas o Tony Drago não vai ser convocado para essa batalha, porque ele é muito. É, mano, muito fraco, né? O King Titã dá uma porrada nele e mata ele. Então, eu não quero nem arriscar o Tony Drago nessa missão. Então, eu vou convocar, mano. Deixa eu ver. Vamos colocar a Pokébola aqui, né? Vamos brincar com a Pokébola, mano. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou levar o. Primeiro a levar. Deixa eu ver se o Rex, o Origi Rex, entra na Pokébola. Deixa eu ver primeiro se ele entra na Pokébola. Eu acho que não entra. Na Origi Rex não entra na Pokébola. Vocês estão vendo, né? Ele não tá entrando. Então, ele vai encaminhando junto comigo. Então, o Origi Rex, T-Rex, deixa eu ver, é 2 milhão? É de 1 bilhão e meio de HP. Está convocado para a batalha. Agora, deixa eu ver, mano. O Charles Rex, eu não sei se dá pra nós levar na batalha. Ele tá muito fraco, mas eu vou ver aqui direitinho. Mano, eu não quero arriscar o T-Rex que o Elite me deu, mano. Porque, cara, eu tô com medo, tá ligado? Eu tô um pouco com medo porque ele tem muita vida e eu não quero levar, né, mano? Mas eu vou ter que arriscar, mano. Eu vou ter que levar, com certeza, o nosso Prime Alpha Indominus Rex tá convocado pra batalha. Venha. Ele também não entra, né? Mano, nenhum tá entrando na Pokébola? Que é isso? Ah, agora sim. Eu pensei que não entra na Pokébola. Foi já é demais, né, Berg? Primeira criatura já foi recuperada pra Pokébola. Já tá convocada. Agora vamos colocar mais uma Pokébola e vamos escolher outra criatura, mano. Ó. O King Kong. Com certeza o Mega King Kong vai ir. Mas ele não entra na Pokébola. Ele vai ter que ir caminhando na zero junto comigo. Então, deixa o King Kong aqui. Deixa eu ver. O Idomen. É, o Idomen o quê, rapaz? O Prime Alpha Gigantossauro também vai ir nessa batalha, nesse confronto, mano. Vamos colocar ele na Pokébola. Ah, será que ele vai vir, mano? Tem criatura que vai, tem criatura que não vai. Não entendo nada, Berg. Não entendo nada mesmo. Ó, não tá indo, ó. Não tá indo, então ele vai na caminhada junto com a gente. Deixa eu ver. Caraca, o Prime Alpha Spinossauro level 1438. Eu não sei se eu vou ir. E aí, chat, vocês acham o quê? Acha melhor nós levar o Prime Alpha, o Prime Alpha Spino? Deixa os comentários de vocês aí que eu tô bebendo água. Deixa aí no chat o que vocês acham de nós levar. Eu acho que eu vou levar, mano. Vou levar, que é uma criatura bastante forte. Venha. Venha, garotão! Hoje é o dia da batalha, né, mano? Aí, calma, capturamos mais dois dinos. Dois dinos já está aqui. Já tá aqui, deixa eu tirar aqui, mano. Ó, já tá na Pokébola, ó. Vocês estão vendo? Tá na Pokébola. Quando nós chegar perto de lá da. Do onde o King Titã habita, nós vamos tirar ele da Pokébola, pessoal. Aí vai dar bom, hein? Vai dar bom até demais. Deixa eu ver outro dino, cara. Caraca, filhão. Mano, tá difícil escolher aqui, mano. Que eu tô um pouco com medo. Eu não sei qual é a criatura que eu vou ir montando, mas eu acho que eu vou no dragão. Vou naquele dragão lá, eu acho que eu vou com ele, ó. Eu vou com o nosso Mega Drago. Então ele tá convocado também, né? Que ele tem muito HP, mano. Caraca, filhão.
Eu acho que o Celestial Assediado também vai ir, mano. Vai ir. Deixa eu ver. Vai, com certeza ele vai ir, mano. Não, mal que ele é fraco, cara. O que se o Tony Dragon não pode ir, esse aqui não pode ir. Aqui não pode ir mesmo, mano. Mas, cara, ele tira 1 milhão, né? De dano. Caraca, mano. Tá difícil, hein, Berg? Ah, calma aí. Vamos dar logo afinidade ao nosso Rex. Que nós não damos. O T-Rex. O Charles T-Rex tá sem afinidade. Então vamos colocar logo a afinidade dele. Pra nós, ele, porque ele vai ser convocado pra ir na batalha também. Opa! Eu acho que não pegou afinidade no nosso Rex. Tomar posse. Vamos tentar mais uma vez. Eu acho que o Charles T-Rex, ele não fica baby. Ele não fica filhote. Deixa eu ver de novo. Ah, ficou, ficou. Não, agora. Que danou-se. Agora. Ah, não, é só andar, né? Deixa eu ver. Que ele vem? Mano, não veio, mano. Vai, mano, você é obrigado a dar um tiro nele. É isso mesmo, Berg. Boa. Ah, fica aqui que eu pego ele, meu Deus do céu. Tá boa. Fica aí, fica aí, fica aí, fica aí, fica aí, fica aí. Fica aí, fica aí. Acessar inventório. Bagzão. Vamos ver se dá afinidade pra pegar. Ô, afinidade. Oxente. Afinidade zero? Caraca, por quê, mano? Oxente, eu não entendi nada. Ah, mano, tô dando carne. Ô, meu Deus do céu. Eu tô dando carne a uma criatura. Que é isso, soldado? Tá com medo. Antes de começar a batalha, já tá com medo, hein? Aí, agora deu certo, mano. Eu tava dando carne de tirar o torpor das criaturas pra uma criatura que já tá domada, meu Deus. O negócio tá tenso. Ó, o HP dele tá bastante baixo. Vamos montar nele e vamos colocar o HP nele. Surgiu o HP. Opa, não foi o HP pra uma criatura? Ou foi? Deixa eu ver. Ó, foi. Mais uma boa. Recuperou todinho o HP, hein, pai. Deixa eu ver aqui. Bom, ele já tá com afinidade. Deixa eu ver, ó. Tá com 40 milhões de HP. Nossa, muito bom, cara. Venha pra Pokébola, garotão. Será que ele vai entrar na Pokébola? Ixi, o Charles não entra na Pokébola. Meu Deus do céu. Um cara que vai ter que ir andando, mano. Ah, vem! Ainda bem, né, mano? Pelo menos ele tá vindo, né? Boa, mais uma criatura recuperada pra Pokébola. Deixa eu ver aqui, Bergzão. Deixa eu ver se o Charles Espino. Ele já tem afinidade. Afinidade 100%. Boa, Bergzão. Agora vem pra Pokébola, Berg. Vem pra Pokébola, moto. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Cadê? Eita, nós. Ainda bem. Ainda bem, cara. Eu pensei que eu não. Meu Deus do céu. Eu pensei que eu tinha jogado o Shell T-Rex, mano. Pronto. Deixa eu ver aquele ali, mano. Quanto de HP é que ele tem? Aff. Mano. Agora. Ó, já temos quantas criaturas na Pokébola? Deixa eu ver. Deixa eu conferir. Temos quantos? Temos uma, duas, três, quatro, mano. O resto das criaturas não vai ir na Pokébola. Então eu vou ter que levar ele na caminhada mesmo. Eles vão ter que vir comigo andando, na zero, igual eu vou ir. Igual eu vou ir, não. Vou ir montar em alguma criatura, né, mano? Agora, pessoal. Nós vamos ficar por aqui. E vou voltar com vocês lá no território do nosso inimigo, que é o King Titã. Agora nós vamos ter que encontrar ele. E quando encontrar, a batalha irá começar, mas primeiro vamos pegar nosso rei do mundo, que tá precisando de sair de lá, né? Não, lá eu mostro pra vocês, né, mano? É melhor, vai demorar demais essa roação aqui, então eu prefiro lá eu mostro pra vocês qual é as criaturas que tá invocada e qual que não tão invocada pra essa batalha. Então, vamos nessa! Eu quero que vocês botem aí hashtag Força Soldado Ronestar no chat da estreia, hein? Até aqui, meus guerreiros, nós chegamos! E chegou o momento de nós mostrar o nosso valor!
Chegou o momento de nós mostrar para os nossos rivais quem manda aqui somos nós, né? E eu conto com a força de todos vocês nessa excelente batalha. Então, Espartano! É! Brincadeira, rapaz. Isso aqui não é filme, não. Isso aqui é Dino. É Axe, Valve e Vulva, rapaz. Não é Espartano, não. Eu tava falando com o soldado. Nem soldado é. Esse é Dino. Tá até parecendo que eles estão falando comigo, né, cara? Que imaginação insana, hein? Mas isso não vem à questão. Aqui estão os Dino mais capacitados pra ir nessa grande batalha. Vocês estão vendo. Já avisei que vai dar merda isso. Tem Dinos aqui, pessoal, que acabou perdendo a sua cor depois da Pokébola, ó. O Spino era da neve. O que o Spino ficou? Ficou preto e vermelho. O Indominus sombrio ficou branco. Meu Deus do céu. Então aqui tem quantos Dino aqui? Vamos contar comigo aqui? Quantos Dino tá com nós aqui nessa batalha? Tem o quê? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 Dino, 11 com o meu dragão. E tem um dos Dino que tá doentinho, ó. Esse aqui tá doente, ó. Meu Deus do céu, daquele. Mano, agora lascou-se que eu não tô com a pote de cura de crio doença, mano. Eu não tenho, mano. A pote agora aqui tem que farmar e demora demais. Vou ter que esperar essa criatura sarar a sua doença pra depois nós ir nessa batalha. Mas eu acho que já sarou já, não foi, Berg? Deixa eu ver aqui. Acho que já sarou, mano. Acho que já sarou já, mano. Deixa eu ver aqui, calma, luneta. Nossa, cara. Crio doença. Até agora que o doença não aumentou ainda. Não abaixou. É, mano. Vamos esperar, né, mano? Vamos esperar que agora chegou o momento de nós enfrentar o King Titã. Um momento que todos vocês esperaram bastante ansioso. E eu também tô bastante ansioso. Porque eu tô ansioso e um pouco com medo, mano. Que eu acho que vou perder muito Dino para o King Titã. Mas isso aí não é problema. Nós vamos enfrentar o King Titã hoje. Hoje nós vamos mostrar pro King Titã que nós somos mais fortes do que eles. Porque nós estamos unidos. E nós todos unidos, nós vamos ter uma força surpreendente e muitos danos e muitos HP juntos. E eu creio que nós vamos ter um grande resultado, que é a morte do King Titã. Hoje o King Titã vai cair na arena da batalha e nós vamos ser os grandes vencedores. Então vamos pra cima nessa, rapaz. Vamos. Venha, vou ficar um pouco do alto aqui. Foi um pouco do alto porque são muitas criaturas, cara. Mano, dá nem pra ver o tanto, cara. Chegou o momento, cara. Chegou o momento de nós entrar no território do temido King Titã. Cadê, mano? É pra onde? Mano, não tô nem enxergando direito por causa desse. Ah, é aqui. É no gelo. É no gelo. Bora, entra aí. Mano, tá dando aquela legadinha boa, hein? Ó, o King Titã aqui, ó. Já encontrei. Já encontrei. Mano do céu, que é isso, cara? Vem, vem. Dinos. Não. Ah, vai, vai. Boa. Boa, garoto. Vai. Vem, vem. Vai. Vai. Não enfrenta! Vai lá, enfrenta, meu velho! Mano! Enfrenta, cara! Enfrenta, enfrenta com o King Titã! Caraca, vamos ver, mano! Vamos ver! Caraca, mano! O King Titã tá muito forte! Mas ele vai ser eliminado, mano! Vai, vai, minha querida! Vai, vai! Vai, cara! Vai lá, garoto! Mano! Mano, meu T-Rex morreu. Caraca, mano, vai, vai. Chega um pouco de perto. Calma. King Titã foi eliminado. Mano, o que que tá acontecendo? King Titã foi eliminado? O meu Rex foi eliminado? Mano! Vai, vai! Nós estamos quase conseguindo, cara! Pote!
Vem, pô, tio. Aqui, sai. Sai, sim. Sai. Sai. O meu Rex tá vivo ainda, mano. Ainda bem, o meu Rex tá vivo. Ataca eles. Vai, Rex, vai. Mano, que criaturas. Aqui, ó. Eita. Voa, voa, voa. Voa. Nós vamos conseguir, mano. Nós vamos conseguir. Força. Força, meu Rex. Força, minha tropa. Força. Nós estamos conseguindo. Falta muito pouco. Vai, Rexão. Mostra pra que tu vem. O rei do mundo, mano, tá arregaçando. Caraca, mano. Isso que é explosão de... Nossa, o filho foi derrotado. Conseguimos. Conseguimos eliminar o King Titã Fire, mano. Calma. Calma. Deixa eu ver quem viveu, mano. Primeiro, deixa eu descer daqui. Que lag é esse? Mano. Cadê? Quem ele foi eliminado, mano? Cadê meu rei do mundo? Rei do mundo? Caraca, mano. Muito bom. Calma, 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 calma. Fica todos quietos. Caraca, nós vencemos. O nosso temido. Cadê? Mano, até o corpo do King Titã desapareceu, mano. Eles comeram o corpo do King Titã. Caraca, o rei do mundo nem abalou o seu HP, velho. Como assim? O Charles Espino abalou. Quase foi eliminado. O HP também da aranha foi abatido. Cara, eu acho que nós perdemos o nosso Rex, mano. O nosso Shao Rex não resistiu a essa batalha. Mano, eu sabia que o King Titã não ia suportar, mano. O rei do mundo junto com a Nova Destroy. A Nova Destroy só dando rajada de 300 e tanto milhões. Eu sabia que ele não ia resistir, mano. Eu sabia. Agora, o nosso inimigo... infelizmente, foi derrotado pelas nossas mãos. O meu Dino teve a capacidade, foi muito forte. Bravamente, eles conseguiram eliminar o nosso maior predador. O King Titã teve o que mereceu. Ele foi na minha base. Ele não, né? Que ele já tá morto. O seu filho, né, mano? O seu filho também. Ele deixou o seu filho aí na direção. Mas o seu filho eliminou a minha mandígula. Agora não existe mais King Titã. Eles já estão eliminados e nós conseguimos derrotá-los. Agora sim, o meu exército de dinossauro tem... Não, o Indominus também morreu. Ou não? Cadê o Indominus? Calma, deixa eu ver. Deixa eu ter certeza que o nosso Indominus morreu. Deixa eu ter absoluta certeza. Morreu, cara. Ô, velho. Calma aí, mano. Calma aí. Será que ele ficou lá? Olha aqui, Peter. Aqui não tem lugar não, filho. Mano, será que ele ficou lá? Não, né? Eu acho que ele não ficou lá. Ele foi eliminado, cara. Com certeza ele foi eliminado. Ele não resistiu não, mano. Ele não resistiu. Infelizmente, ele não resistiu, cara. Nós perdemos dois dinos e ganhamos a batalha, né? Contra o Mega King Titã. Infelizmente, nós vencemos, pai. Nós fomos os verdadeiros vencedores dessa batalha. Era só isso que eu queria, cara. Eu consegui eliminar o nosso maior predador, cara, na maior facilidade. Eu pensei que eu ia perder muitos dinos nessa batalha, mas eu acho que eu não perdi muito. Só perdi o quê? O Indominus Rex. Perdi... e o Charles T-Rex. Deixa eu... o Giga tá só daqui? O Giga? Não, mano, o Giga. Ele tá aqui? O Giga tá, não tá? Nossa, velho, perdemos o Giga também? O Giga também foi derrotado. Vixe, mano. O Giga foi derrotado. Eu nem vi, cara.
Eu nem vi, mas o Giga também foi derrotado. Ele foi eliminado, ele foi abatido. Nós perdemos, pessoal, no cálculo certo aí. Nós perdemos. Eu tô morrendo, mano, de sede. Nós perdemos 3 Dino. Shaust Rex. O Idominus. E o Giganotossauro, mano. Nós perdemos eles, cara. Caraca, mano. Me abalou um pouco, mas infelizmente o que. Nós fomos vencedor, né? O meu Dino sacrificou suas vidas para obter a nossa vitória. E isso é o mais importante de tudo, Celestiais! É isso aí, Celestiais! E a série do Soldado Ronestar do Ark continua. Agora vai ser o novo inimigo, né? Porque o King Titan não é mais problema pra gente. Porque o King Titan agora se encontra eliminado. Agora espero que vocês deixem no comentário aí, no chat e no comentário aí fixado, nos comentários na descrição. O que vocês acharam dessa mega batalha? Foi uma batalha épica ou foi uma batalha mais ou menos? Mano, o mais ruim que teve aqui foi que o PC ficou travando, mano. E ficou lagando geral, lega mesmo, mano. Que é muito poder e muitas criaturas, então dá um pouquinho de lag. Mas a batalha, vocês viram aí que nós vencemos o temido King Titan. E o King Titan, ele tava com 37 bilhões de HP, só avisando, e o HP dele dobrou, foi 17 a mais, e nós, mesmo assim, nós conseguimos vencê-lo. Perdemos 3 Dino, mas ganhamos na vitória. Então, agora nós vamos ver qual vai ser o nosso próximo inimigo para nós poder enfrentar. Então é isso aí, Celestial, até as próximas, e por aqui nós ficamos, se vocês querem, né, realmente, né, se vocês querem continuação da série do Soldado Ronestar, rapaz. Oh yeah, até as próximas e fui!